Ja, das war gut. Hey, na, ja, ja. Bem, vamos continuar. O nosso programa... Skysense, eu voltei porque o programa perturbando, eu fui demitido. E perceba que roubaram tudo, não tem mais minha mesa. Morreu minha mesa. Mas é que nem suado. É papau. Vamos voltar aqui agora. Se já que foi sem o câmera me disse... Vou parar com isso, tá? Que o programa Sky Center só tinha cadeiras. Roubaram a cadeira, a mesa, roubou tudo. Aqui. Tudo com essa porra, esse nada. Bem, vamos voltar. Já que já enjoamos de falar de Batman, Batman. Já enjoou o Batman. Hoje eu tenho um convidado muito importante. Ele não é o Batman. Bem, ele está aqui. Ah, de novo? Eu tô aqui! Hã? Quem falou? Eu! Quem? Quem é você? O filho do Batman. Hã? Ah. Hã? Ah. Hã? Ah. Vem pra cá. Vem pra cá! Sente-se. Oh, desculpe que nós não temos as cadeiras. Minha bunda tá doendo! É, eu passei. Meu avô me deu uma surra a última vez que eu xinguei ele. Eu disse que a mulher dele morreu. Morri também. E esse ano foi? Foi. Ó, o câmera tá rindo. Conhece o câmera? Não. Olha bem. Conheço. Conhece? Quem é o nome dele? Sabe o nome dele? Sei. Como é o nome? Sei. Quem disse? É como? Ismael. Ele me disse o teu apelido. Como é o apelido? Carlos Pastel. Muito hilário, o filho do Batman. Bem, nós vamos fazer perguntas a você. Nome dele é Rafael? Uhum. Que lindo! Vai lá dar um abraço nele, pode lá? Pode! Eu quero um abraço! Eu quero dar um abraço! Meu filho! Vai lá, vai lá, vai lá! Estúpido! Ô, moleque! Ah! Vai, senhora! Bem, isso vai contar tempo que... Você tá achando que eu sou teu avô aqui? Você tá achando que eu sou quem aqui? Eu comprei essa porra que é minha. Sabe quem você é? Quem? Adivinha. Quem é? Quem sou eu? Você. Calma aí. Você. Eu tô te contratando aqui, mas... Quem você tá dizendo mesmo? Tá dizendo aqui. E você? Calma aí. Ó. Ó. Você. Quem sou eu? Você. Calma aí. Calma aí. É o apresentador do filho do Batman. Nossa, eu sou o apresentador do filme de Batman? E eu sou o quê então, Mirtil? Quem é você? Ai, cai pra... Eu sou o quê então, Mirtil? Automático. Vai, vem cá, pode explicar.
seu pai. O cara! Ele dá risada. Vem cá, você, que jogos você joga? Ah, é muito doida, dá risada. Dá risada, vai. Explica aí, que jogos você joga? Eu tudo. Tudo? Tudo. Tudo mesmo? Tu quer ver? Qual? Tem um jogo chamado. Eu jogo boné, quer ver? Vou jogar. Também. O pai de 200 paus essa porra aí. Eu jogo tudo. Valeu, cara. Ah, oh, mas... Exclusivamente. Para de jogar. Para de jogar. É legal jogar. Não, para de jogar. Ó, tá vendo? É, eu sou o filho do Batman. Aí ele sumiu. Ai, amei! Ah! Por favor, me deixa. Mas, exclusivamente, conseguimos unir suas músicas naquele seu CD. O sua... meu CD? Aham, uhum, nós conseguimos unir suas músicas. Sério? Sério. Que legal, me deixa lá isso aqui. Mas, volta. Você não quer nem saber que a gente pegou a música? Volta! Já posso... Tá bom, ó, calma aí! Fica calma! Você não tá gravando, não, é? Tô. Que lindo. Vai! Filho do Batman, me segura. DJ, bota aí a música aí dessa dele. Deixa eu ver se o câmera tem aqui. Eu vou embora aqui! Ah, pera ainda. Seu celular. Já tá acabando. Alô, quem é? Eu não sei. Que nome é da porra? É meu amigo de infância, eu não sei. E tu vai casar? Tu é novo, não? Quantos anos tu tem? Eu ou ele? Tu. Sei lá quantos anos eu tenho, eu nem sei. Sabe contar, não? Conta aí. 1, 2, 3. 3 anos só? Tenho 7 anos. Oh, eu quero falar com você. Não consegui sair. Desaprendi, velho. Cadê minha mão? Cadê? Cadê que eu ia? Onde é que você foi? Eu fui dar um plano. Como é que é? Que está sentado no seu sofá comendo um ovo de codorna? Compre ovos de codorna. Apenas ligue para 555-9455 e comende uma dúzia de ovos. Se querer mais de uma dúzia, consulte nosso site. E quem aprova os... E quem aprova os ovos de codorna é o filho do Batman. Alô, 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 alô,